Se o seu carro faz barulho quando passa em buraco, presta atenção nisso. Muita gente começa a ouvir um barulho na frente do carro quando passa em lombada ou buraco e muitas vezes continua rodando achando que não é nada. Uma das causas mais comuns pode ser a bieleta da suspensão. Essa peça liga a barra estabilizadora à suspensão do carro. Quando essa peça começa a desgastar, ela pode causar batidas e barulho na suspensão, principalmente quando o carro passa em buraco. A suspensão sofre um grande impacto, isso pode causar desgaste e falhas. Seu carro já fez esse barulho? Comenta aqui e segue o Papo de Carro para mais dicas sobre carros.